Oi, Mi. Oi, Ander. Eu sou Jaqueline, de Formosa, Goiás. Essa é minha filha, Nicole. E está começando mais um Meu Cabelo Crespo Todo Dia! Yeah! Está começando... mais um Meu Cabelo Crespo Todo Dia! Yeah! Começar... Meu Cabelo Crespo Todo Dia! Yeah! Oi, gente. Bom dia. Hoje é segunda-feira, está começando o meu cabelo crespo todo dia. Sim, eu estou com essa cara de sono, porque vim mostrar para vocês meu day after, como meu cabelo acordou hoje. Olha, eu não fiz nada, simplesmente acordei, levantei e vim aqui. E ele está assim, olha, gente. Está muito macio, muito gostoso. Cachinhos lindos, olha, super recuperado os cachos, tinha algumas partes que tava lisa, né, e aos poucos ele vai recuperando. Eu só vou jogar esse spray aqui, para ele dar uma soltada. Mas eu tô muito feliz, olha. Olha a diferença, olha o que dá uma boa reconstrução capilar, gente. Veja se eu preciso ir em algum salão pra reconstruir meu cabelo. Eu não preciso. Faço tudo em casa e olha. Dá super certo pra mim, tá bom? Eu espero que as minhas dicas ajudem vocês aí também. A recuperar o cabelo de vocês, tá bom? Eu quero cremando. Uhum. Tenho minha condição, já tenho meus 60 anos, com condição mais. Né? Já vou pegar outra aposentadoria. Uhum. Entendeu? Uhum. Que bom que tá tudo bem, tá melhor assim, né? Minha família tá boa. Uhum. Então, tá, pra mim tá tudo bem. Uhum. Agora, né? Vamos ver aí, né? Daqui pra frente, que vai acontecer, né? Uhum. Né? É. Mas se for pra melhorar... Espero que... Uhum. É o que o povo quer, né? É. Então... Eu sei que aqui o Paulista, um monte de lugar aí, tá tudo fechado aí. É. O resultado desse negócio aí, não sei o que vai dar, não, viu? Uhum. Então tá, mãe, eu vou voltar pro trabalho, que eu só vim no banheiro rapidinho, só pra falar com você. Meio dia... Eu vi meu cabelo, entendeu? Eu vi, tá lindo o seu cabelo. Nossa, menina, tá maravilhoso. Eu cortei igual aquele negócio que você falou pra mim cortar. Sabe? Deixa ele crescer um pouco. Você tá viciada em ficar cortando o cabelo, é? Não, faz tempo que eu corto. Então tá. Eu também cortei as pontinhas esses dias. Eu vou pintar o cabelo todo, viu, de loiro. Escutou? Vai ficar, né? Aquela raiz preta, eu não tô gostando mais. Eu vou pintar todinho de loiro. Mas depois eu vou deixar crescer a raiz natural, né? Mas eu vou pintar um pouco a raiz, deixar mais claro, né? Tá? Nossa, tá maravilhoso. Tá bom, né? Você viu da Thaís da Araújo? Não, não vi. Como é que tá o da Thaís? Ah, depois você vê. Tá. Mas ô, mãe. Tá lindo também. Ô mãe, ah. Eu tenho que voltar. Oi. Faz assim, ó. Vai lá. Meio-dia é meu intervalo, né? Que é meia-noite aí. Se você tiver acordado, eu te ligo, tá? Tá bom. Meia-noite. Tá bom. Tá? Tchau, um beijo. Tá, tchau, vai com Deus. Tá, tchau. Bom trabalho. Obrigada. Então, gente, aqui falando com a minha mãe,
Daqui a pouco é meu horário de almoço, né? E é isso aí, gente. Trabalhar mais um pouquinho. Talvez o som está meio ruim aí pra vocês. Mas nós estamos indo comer. E o Anderson não deu bom dia hoje, deu? Não. Então. Bom dia, galera. Bom dia, boa tarde. Segura a câmera um pouquinho. Fala um pouquinho sobre o que você achou do impeachment. Como está o seu treino para sua maratona? Ah, meu treino tá, por enquanto, estou super bem nos treinos. Sim, tô me sentindo bem pra caramba. Mas é começo, né? Ainda tem muito chão pela frente. E é isso aí. Mas estou bem animado. A Mi também tá. Eu também estou. Correndo. Correndo, fazendo as correrias. E agora a gente vai comer. Estamos voltando para o trabalho. E vocês viram aquela hora eu tava falando com a minha mãe, né? Eu fui no banheiro e eu vi que ela tinha ligado. E aí eu liguei pra falar com ela rapidinho. É, mas é bem rápido mesmo, nem dá tempo de conversar. Eu tava conversando sobre o impeachment, sobre o cabelo dela, perguntando se ela tá bem. Ela tá bem, graças a Deus. E é isso. E sobre o almoço, não deu pra eu mostrar o que a gente almoçou, porque minha câmera tava descarregando, né? Então não deu, mas eu comi a mesma coisa que ontem. Mesma coisa, tá bom? Hoje tá bem calor, tá bem abafado hoje. Acredito que mais tarde vai ficar mais abafado ainda. Tá bem agradável hoje o dia. E eu e o Anderson já estamos ansiosos para o feriado que tem aí no Japão. Tem vai aí, começar... É aqui no Japão, né? Dia 29. E vai voltar só dia... Dia 6? Acho que é dia 6 que volta, né? A gente tá pensando em vários passeios aí pra fazer, né? Tá a gente passa pela nossa cabeça aí na Disney. Ou ir pra praia. Tô brincando, praia ainda não dá. Até que dá, hein? Sério? Tá só até pra ir lá ver, assim, né? Sim. Só pra ir lá ver já a praia, já dá pra ir ver... Mas dá pra ir passando assim, pegar uma parte e ir pegando a praia, né? Então, mas é porque a gente tá mais animado agora, porque o Anderson tá com carta, né? Então, passeios diferentes e tal. Então, dá aquela coisa legal, né? De que será que a gente vai fazer de legal, né? Ah, deixa eu mostrar pra vocês essa árvore. Olha que coisa linda, gente. Essa flor que dá aqui. Muito linda. Já tá nascendo folha junto. Muito linda. E esses arbustos aqui, gente, também. Essas bolinhas aqui que vocês estão vendo. Eles consertaram tudo esses dias, amor. E tava... É. E não tava nascendo flor agora. Tá nascendo flor. E antes tava tudo feio. Agora tá ficando tudo verdinho. Tão bom, né? Quando começa a esquentar. Começa a ficar tudo mais bonito. Ai. Então, outra coisa que eu queria falar é sobre o meu cabelo, né? Ontem eu fiz fazendo a reconstrução, né? Que acontece que eu não tinha esperança muito que o meu cabelo ia recuperar tanto ao ponto que recuperou. Sério, eu não tinha. Na verdade, eu sempre faço essa reconstrução desse jeito que eu falei que eu mostrei pra vocês. Eu sempre faço desse jeito e sempre dá certo, sempre E sempre eu tenho um bom resultado. Mas dessa vez, nossa, foi incrível mesmo. Porque já fazia um tempo que meu cabelo tava estranho, né? E eu gostei que recuperou os cachos tudo, né? Eu fico muito feliz também de eu conseguir fazer isso em casa, sabe? Eu mesma, de eu não precisar ir em nenhum salão. Fico muito feliz mesmo, tá bom? E eu espero que eu ajude vocês aí também, tá? Então, agora eu vou trabalhar mais um pouquinho. E é isso, gente. Hoje tá nublado, mas tá bem gostoso. Ai, bateu o sinal. Estou indo embora pra casa. Agora deve ser umas 5h30. Tá ventando. Não sei se o barulho está bom aí pra vocês. Mas é isso. Está chovendo. Bem de leve.
hoje era meu dia de correr, mas eu não sei, eu acho que eu não vou, porque eu tenho dois vídeos do meu cabelo crespo todo dia pra colocar. Nossa, já quando eu estava comendo um sorvete agora, com tanta vontade. Eu sou dessas, eu vejo alguém comer alguma coisa, eu fico com vontade. Gente, olha o tamanho que tá isso. Olha, dá pra vocês perceber a altura que tá? Tá alto, gente. Vocês vão ver. Tô falando pra vocês. Ih, isso daqui, essa praga aqui, que é um mato. Tava sem nada agora. Ó, vocês estão vendo desse jeito. Daqui a pouco eu vou mostrar pra vocês como vai estar daqui uns dias. O tamanho que vai estar isso. Esse arbusto aqui também, na frente de casa, não estava verde. Esse negócio fica muito alto. Vocês pensam que eu tô brincando. Ó, as florzinhas aqui, tudo saindo do meu negócio aqui também. Ai, uma chuvinha de leve. Hoje fez um dia bem quente. Hoje eu não estou sentindo cansaço. Final de semana foi bem de boa, assim, foi bem. Ai, foi bem de boa, então hoje eu tô bem. Não, estou bem disposta. Mas eu preciso editar, gente, colocar o vídeo do meu cabelo crespo todo dia, senão vocês vão me deserdar. Tá bom? Oi, gente, resolvi vir tomar banho, tô sentindo um pouco de dor na cabeça, não sei se é porque eu tô na frente do computador faz um tempo, mas eu sinto que eu preciso sair um pouco da frente do computador, então eu vou tomar um banho. Eu vim mostrar meu cabelo pra vocês, olha gente, que lindo, meu cabelo, tá muito perfeito. Muito. Oi, gente. Vou finalizar o vídeo do meu cabelo crespo todo dia de hoje com vocês. Já estou quase dormindo já. Agora são 1h da manhã. 1h01. E eu não consegui mais gravar nada pra vocês, que não teve nada de interessante. Eu jantei depois que eu falei com vocês aquela hora. Voltei as edições do vídeo. Depois assisti minha novelinha coreana, que eu tô amando, amando, amando. Depois, agora eu já tô morrendo de sono, já tá na hora de eu dormir. Então, eu vim mostrar pra vocês meus cachinhos de novo, porque eu tô muito orgulhosa do meu tratamento com queratina líquida. Olha, gente, voltou super meu cabelo. Olha. Pensavam que o meu cabelo estava na pior, né? Estava danificado, né? Mas tá aí, tá bem lindinho meu cabelo e eu estou em love com ele, tá bom? Eu vim aqui só registrar isso pra vocês, finalizar o vídeo, porque tem vezes que eu durmo e eu não consigo falar tchau, né? Pois é. Então é isso, tem muitas novidades.
Hoje o dia foi bem tranquilo, tá bom? Espero muito que vocês gostaram do meu dia. Se vocês gostaram, deixa um gostei aí pra mim, tá bom? Como sempre, muito obrigada às pessoas que dão sempre o like aí nos vídeos. Fico muito feliz. Muito obrigada por aturar as minhas caras de sono quando eu acordo e as minhas caras de sono quando eu vou dormir, tá bom? E a gente se vê no próximo vídeo. Tem um fantasma aí no banheiro? Deixa eu tampar você. Ei, mami. Um beijão e até amanhã. Aqui no meu cabelo cresce todo dia. Tchau. Quero dizer que eu amo muito você, André. Muito, muito mesmo. Muito obrigada por me fazer feliz todo. E eu tô impressionada com essa definição toda. Gente, tá um calorzinho muito gostoso. Eu tô amando esse clima. Mandioquinha, chuchu, beterraba. O Brasil tem... Que calorzinho gostoso. Que calorzinho gostoso. Vai assustar os japa. É, o japa ia ver a gente se beijando assim. Vai falar, meu... Vamos ver, né? Eu não trouxe guarda-chuva. Eu tava pensando em fazer uma surpresa pro Ander, né? De casamento. Agora eu vou chegar em casa. Não vou precisar refazer minha chapinha. Não vou precisar.